Olá, somos uma empresa de engenharia, tá? Comercializamos produtos nossos e de terceiros. Aqui é uma linha de um parceiro nosso da Aquário, é a linha de divisores, né, para sistemas de TV, rádio, tá? Para uso interno sem transmissão de potência, tá? Ó, um produto blindado de alta qualidade aqui, ó. Divisores, tappers, splitters, tá? E tem a linha de potência, né, para uso contínuo do conector N, ó. Para uso do projeto indoor, sistema de rádio, sistema de TV e sistema de celulares também, tá? Ok, conector N, tá? Uso contínuo de potência, tá? Essa aqui é a versão aqui de 1 para 5. Aí tem a versão aqui, ó, de 1 para 3. Aliás, perdão, a versão de 1 para 2 aqui, versão de 1 para 3 aqui. Aqui é a versão de 1 para 4 e a versão aqui de 1 para 5. Todos eles aqui com a versão UHF, conectores, né? UHF ou tipo N. Esse aqui, só pra gente dar uma olhadinha, já é um conector, ó, UHF, tá? Muito utilizado em sistema de rádio comunicação. E tem o sistema N aqui, ó. Pegou um igualzinho esse daqui, ó. Esse aqui, ó. A versão já com N, ó. Pra ser muito utilizado em sistema de celulares e repetidores de uso de celulares. Pra projeto indoor, outdoor, tá? Só que o outdoor você requer envolver ele aqui com fita de autofusão. Aí temos sistemas de cargas de RF. Aqui é um atenuador, tá, para uso contínuo. Tem a versão aqui de 100 watts, 150 watts ou 250 watts, tá? Tecnologias 2G, 3G, UMTS, LTE, GSM, tá? E rádio comunicação. E tem a versão aqui, ó, de 150 watts, tá? Essa aqui já é com a versão, ó, conector UHF. Produto robusto, tá? Desenvolvido para uso contínuo. Tem a versão aqui de 250 watts, tá? Com conector N aqui. E tem a versão também aqui de 250 watts com conector aqui UHF, tá? Ó. Todos para uso contínuo, desenvolvido aqui por nossa engenharia, tá? Gerando empregos aqui no Brasil. Produto de alta qualidade, tá? Não é tinta, é para tratamento químico aqui, né? Um anodizado preto aqui. Feito para durar, tá? Ó. Aqui é com a versão, ó, conector N. Essa aqui é a versão de 150 watts, uso contínuo. A outra versão aqui, ó, de 150 watts, uso contínuo com conector N. E tem a versão aqui, ó, conector UHF e conector UHF aqui, tá? É isso aí, gente. Espero que tenha gostado aqui, tá? Gostou? Inscreva-se no nosso canal. Tem sempre produtos de alta tecnologia, tá? E a gente está sempre falando sobre esse assunto de telecomunicações, radiocomunicação, radiodifusão, né, para uso amador ou uso comunitário, né, uso profissional também. Produtos de alta qualidade gerando empregos aqui no Brasil. Qualquer dúvida aqui, eu deixo sua pergunta aqui no nosso campo de perguntas aqui. Será um prazer em poder ajudar, tá bom, gente? Um abraço a todos aí, até a próxima aí. Inscreva-se no nosso canal aí. Valeu, gente. Um abração aí. E muito obrigado aí por assistir nosso vídeo e perder um pouco do seu tempo aí, dando atenção pro nosso vídeo aqui, tá? Até a próxima aí. Valeu aí.